Olá pessoal, dando sequência, nessa sequência de vídeos que a gente vai falar sobre controle remoto, implementação em dispositivos eletrônicos, nós vamos começar a falar sobre os módulos Bluetooth. Aqui nós temos um módulo HC06, tá? Já devidamente conectado a um adaptador USB RS232. O que nós vamos mostrar nesse vídeo, pessoal? Uma coisa muito simples. Como você alterar a identificação desse produto aqui, ou SSID, né? Mas não é SSID, na hora que você for parear ele, ele vai aparecer no teu celular, como HC06 e a senha padrão. O que nós vamos ensinar neste vídeo é você a reprogramar tanto o nome dele, como a senha padrão, sem você... precisar de utilizar o Arduino ou uma plataforma específica para isso. Para a gente fazer isso, nós vamos usar um PC. O que você precisa? Um adaptador RS232 USB, instalado, já configurado para usar no seu PC. E aqui na tela de software que a gente tem aqui, ó, você vai precisar de um software que eu chamo ele de terminal, que tem o link aí para você fazer download, tá? O que você vai fazer? Você vai instalar esse módulo aqui no PC, na porta USB. Pronto, uma vez instalado, olha pessoal, ele começou a piscar aqui, ó. A ligação é extremamente simples. O positivo, que é o VCC, você vai escolher a tensão, geralmente de 3.3 volts. O GND é o negativo, o TX do módulo Bluetooth no RX do adaptador, o RX do adaptador no TX do Bluetooth. Feito isso, é muito simples. E aí você vai fazer o quê? Você vai instalar o software no PC, tá? Uma vez instalado o software no PC do dispositivo adaptador USB, tá? Você vai fazer a configuração dele utilizando o software terminal. Pode ser outro? Pode. Você fique à vontade em usar o que você achar mais interessante. Aqui nós estamos utilizando esse porque a gente já tem um certo conhecimento de causa. Tá? Para você fazer isso, você vai gastar exatamente duas linhas de comando que você vai digitar aqui no software que você está vendo na tela de captura, tá? É os dois comandos AT que vão reprogramar o módulo, certo? Então, aí na sequência, a gente vai pegar um dispositivo móvel, aí, o nosso celular, para poder sincronizar o que você está vendo na tela de captura do PC e aqui no vídeo que a gente está filmando. Bom pessoal, olha só, Bluetooth ligado, como já estávamos, né? Agora a gente tem aqui o nosso celular, ó, e o dispositivo móvel. Eu estou invertendo o celular para não refletir, tá? E aqui nós temos HC05. O que nós vamos fazer, pessoal? Nós vamos alterar esse nome, HC05, para Educática, e a senha, nós vamos criar uma senha que eu vou inventar na hora, tá? Agora a gente vai mudar a tela aqui para o nosso PC, captura de tela, para a gente começar a fazer a alteração do nome e da senha desse módulo Bluetooth HC06. Beleza? Na sequência, a gente já está mudando a resolução da tela para entrar na captura de vídeo do PC e do software terminal que vai fazer a alteração do nome e senha. Bom pessoal, o que vocês vão fazer é exatamente isso daqui, ó. Primeira coisa, vocês vão no painel de controle aí e tenha certeza de onde está instalada a porta COM de vocês, tá? A nossa está na COM 5, apesar de eu ter duas COMs, mas uma está, a que nós vamos usar está na 5, ó. Nossa é esse aqui, ó. Prolifique USB serial, porta COM 5, beleza? Aí vocês vão ver no PC de vocês, tá? Agora você vem aqui no software, vamos carregar ele, terminal. Vamos mandar executar. E aqui você vai vir aqui nessa opção, ó, Rescan. Ele vai mostrar que tem a COM 1 e a COM 5. Nós só estamos na COM 5, certo? Você vai conectar.
vai selecionar 9.600 baldes de DPS, de balde rates, e vai mandar conectar. Conectou, pessoal, o que vocês vão fazer aqui? Ó? Vem aqui embaixo. Ah, opa, importantíssimo. Se essa função aqui estiver ativada, que é para você fazer CR mais CR, isso aqui é retorno de carro alta. É o famoso avanço de linha. Tá como se você batesse Enter e ele pulasse uma linha. Isso aqui tem que estar desativado, tá? Aí você vai digitar o comando AT e vai dar um Send. Aqui, pessoal, ó, já saiu aqui um OK, certo? Esse OK significa que o seu módulo Bluetooth respondeu ao comando. O que você vai fazer agora? Você vai dar o comando que altera o nome. Para alterar o nome, nós vamos fazer assim, ó, AT, já está escrito, mais name, que é o nome que você vai colocar. E na frente você vai escrever o nome que você quer que ele passe a ter. Era HC06, certo? Que vocês viram no vídeo do celular. Agora nós vamos colocar Educatica. Opa, escrevi Educatica menor aqui, é o contrário. Senão não fica legal. Educatica Tush. Então só T. Beleza? Aí o que vocês vão fazer? Vocês vão mandar dar um send. Deu um send. Opa! Aqui, ó. Setou aqui, ó. Ok para set name. Ou seja, o nome Educatica underline T foi enviado, tá? Não sei se o underline T vai aparecer, não sei se dá os outros caracteres, mas eu acredito que sim. O que nós vamos fazer agora? Nós não alteramos o nome para Educatica underline T, agora nós vamos alterar a senha, que é o PIN. Então vai ser AT mais... É um detalhe, tá? Alguns é PIN e alguns é PSWD, quer dizer, password. Aqui no nosso caso, nós vamos colocar PIN. Opa! PIN. Vamos colocar que o nosso PIN vai ser 1970. Vamos dar um send. Aqui, pessoal, ó. Ok. Tá? Ok. Set PIN, ou seja, o comando que nós demos aqui embaixo para mudar o nome foi reconhecido como set name, ok, quer dizer, ele alterou o nome, e ok também aqui, ó, para o PIN 1970. Então nós estamos alterando o nome do módulo Bluetooth e a senha do nome do módulo Bluetooth sem você ter que fazer rotina dentro do Arduino e programar. Quer dizer, você vem aqui e faz isso manual. Por quê, pessoal? Porque o módulo HC05 ou HC06, ele tem um modo invisível de trabalho. E tá essa porcaria dessa tela aqui. Então ele tem um modo invisível de trabalho, que é transparente. O que é isso, pessoal? Ele está sempre transmitindo e recebendo ao mesmo tempo. Tá? Agora nós vamos fazer uma filmagem aqui para mostrar para vocês que está alterado o nome e a senha de pareamento do módulo Bluetooth. A gente vai dar um desconecta aqui, vamos limpar a tela, vamos dar um clear aqui e vamos fechar e passar para o celular, para a filmagem, para vocês verem que realmente alterou o nome e senha. Bom, pessoal, agora passamos para o vídeo no celular. Eu estou fazendo ele de lado para evitar reflexo do meu rosto aqui no vídeo. Vamos ligar. Ligamos o Bluetooth. Tá? E ele vai... Olha só, HC05. Vamos mandar ele procurar. Ele está procurando, ó. Pronto, está aqui o Educatica T, que nós mudamos os comandos, né? Agora o que a gente vai fazer, nós vamos parear. Pareou, aquele barulhinho bacana, e a nossa senha é 1970, ok? E o dispositivo está pareado. O que nós fizemos, pessoal? Olha só, pareamos, né? Está pareado com o dispositivo. O que a gente vai fazer agora? Agora eu vou mudar novamente, tá, para a tela
do computador. Então vocês vão ter uma variação de áudio, tá? Mas não se preocupe com a variação de áudio. Nós vamos começar a fazer a gravação e a gente vai fazer uma brincadeira aqui para mostrar para vocês o funcionamento disso. Eu estou procurando o aplicativo aqui que nós desenvolvemos no celular, achei. Está aqui o aplicativo. Eu vou mandar localizar o módulo Bluetooth, está aqui o Educatica. Vou clicar sobre ele. Opa, ele está aqui, ó, conectado. Pessoal, ó, conectei, né? Percebeu que parou de piscar o LED? Certo? Ó, pessoal, está aqui a mensagem de conectado, certo? Agora ó, eu estou passando para a tela do computador, que é para vocês verem. Olha só, eu vou pegar o aplicativo e vou enviar a letra A. Aqui, pessoal, ó, na tela do computador apareceu A. Agora eu vou desligar o canal. Olha lá, apareceu o A minúsculo. Agora eu vou mandar para o oitavo relé. Pessoal, eu estou falando do nosso módulo de controle, tá? Que é utilizado com 16 relés, que tem aqui no nosso canal no YouTube. Eu mandei um outro string, olha lá. Agora eu mandei o H. E aparece essa porcaria aqui. O H. Agora eu vou mandar o H minúsculo. Olha lá, aqui o H minúsculo. Tá percebendo, pessoal? Então nós estamos fazendo uma comunicação Bluetooth. Agora olha só, eu vou mandar do PC um oi. Tá aqui o oi, ó. Opa, não tem que aparecer eu. Vamos lá. Tem que aparecer a letra, as palavras. Opa, ah, oi. De novo. Oi. E de novo. Percebeu? Então você fez o que aqui? Nessa, você aprendeu a reprogramar o módulo Bluetooth, certo? Utilizando dois comandos AT, um adaptador USB serial, um módulo Bluetooth, que automaticamente ele não precisa de configuração. Depois vocês vão ver a diferença com o módulo 5, o HC05, tá? Um software aqui para PC, que você vai conseguir de graça, o link também a gente vai passar para vocês. E o que você consegue fazer com isso daqui, pessoal, é deixar o seu dispositivo pronto, tá? Programado do jeito que você quer, sem precisar de você utilizar uma outra plataforma para você fazer as programações. Ou seja, você salta, dá um grande avanço, tá? Na programação dele, que é o que a gente faz aqui nos nossos equipamentos. Nós programamos os módulos manualmente para economizar linhas de comando no software dos microcontroladores. Os passos seguintes que a gente vai dar vai ser ligar esse módulo aqui, ó, pessoal, nesse robô que eu vou mostrar para vocês. É esse robô aqui, pessoal. Nós vamos fazer esse equipamento aqui, tá? Funcionar com o Bluetooth que nós estamos aqui ensinando a configurar. Tá vendo, pessoal? Andando para trás, obviamente que vai ser as próximas aulas. Por isso, pessoal, a gente pede encarecidamente para vocês que se inscrevam no nosso canal. Se gostaram, indica que gostou. Se não gostou, avisa que não gostou, que a gente quer entender o porquê de não gostar. E se gostar, a gente tem que simplesmente melhorar. Faça sua inscrição. Se tiver pergunta, faça pergunta. Nós estamos aqui para produzir material de qualidade e interessante que vocês dificilmente achariam de forma gratuita aí na internet, do começo ao fim.